Batismo de fogueira. Oi, Seg Babies, vocês já ouviram falar desse batismo? Dona Iraci é quem fez o meu batismo, explicou certinho pros meus padrinhos de fogueira como nos abençoar. Com um lenço branco na minha cabecinha rodamos 3 vezes rezando e no final me colocaram sal na boquinha, terminando assim o ato. O batismo de fogueira é muito comum em algumas cidades, principalmente interior. Na noite de São João acontece. Após o batismo ficamos curtindo a festa junina, e eu fiquei recebendo muito carinho. Obrigada, Dona Iraci, e a todos por ser uma festa tão linda.